tchau, e que 2019 também tenha sido muito bom para vocês, que tenha sido cheio de sorrisos, é sinal que a nossa alma está feliz, é isso que viajar faz. Por isso, conto com vocês para 2020, para viajarmos juntos, tenho muitos destinos que vocês podem escolher comigo. Tchau, tchau, beijinho.